Olha o Ricardão aí, ó. Aê, homem bruto. O homem tá parecendo um veneno. Deus me livre. Benzeu essa vara dele hoje na hora que saiu de casa. Pessoal, pega mesmo. Tá indo brincando, ó. Pega. Agora eu vi tudo. Aqui é o rei da pingadinha. Ai, rei da pingadinha. Olha lá, viu a piaparinha? Ei, rapaz. Começou das pequenas também, rapaz. Olha que legal. Olha aí, ó. Sem nada, não tem sinais de fosse pobre. Tirar a bicha. Vamos fazer a sortura. Aí. Olha lá. Pessoal, que bonita. Minha avó vê um perdê sorto aqui, ela dá a cria. Por que você não traz pra mim? É pra vida? Foi embora. Vamos pegar mais. Bora. Vamos ver aqui o que, que vem vindo aqui. Cuidado que a corda você vai doido. Eu falei pra você que era CD? Ah, não. Olha lá, olha. Ah, ah, toma no cu. Aí eu passo vergonha em rede nacional. Olha o tamanho do CD, rapaz. Disco de vinil. Olha aí, ó. Pacu. Pacu CD bonito, rapaz. Olha. Nojento, olha. Tamanho. É. A porra. É doido. Olha o tamanho desse de pacu aí, rapaz. Muito bonito, hein? Mas valeu a pena. Já pegou um. Ele já pegou uma piapara boa, agora pegando um CD já tá. Olha aí pra você ver. Já viram desse tamanho aqui ou não? Rapaz do céu, é grande, hein? É grande, hein? Rapaz. Sortar o bicho, que isso aqui é proibido, né, Cardão? É, isso aí. Vai pra vida. Foi embora. Aí, ó. Pula. Vamos buscar mais, piapara aqui, vamos buscar mais. Rapaz, o homem tá um bagre, rapaz. O homem é mais. Meu Deus do céu, agora eu vi que o homem. É profissional mesmo. Esse daqui acho que eu peguei pela barriga ou pelas costas. Não sei não. Tá brigando demais. Piaparona. Essa aí dá medida. Segura, bicha bruta. Aê. Sacou mais uma. É bonito, ó. Olha lá. Não, mas segurar pra você. Na porra. O homem tá o rei da piapara hoje. O que tá acontecendo? Não, aqui é piapareiro. Piapara é bonito, hein? Bonito. Ah, não, Nardão. O que, que aconteceu, Nardão? Que nós parou, Nardão? É, que bonito. Já pegou aí, olha, rapaz. Eu tô quieto. Ai, que belo exemplar isso aí. Dá uns 48 aí, ó. O Nardão lá, o Nardão tá dando uma aula lá, rapaz. Pior que só o Ricardo tá pegando. Só peguei um CD e uma piapara. Eu não peguei nada, só tô nas aulas. Essa aí dá medida assim, louco. Dá. Tá mais de 43 você vai dar. 48. Olha aí. Não precisa nem medir, não, Ricardo. Falar tá falado, meu velho. Isso aí já deu. Já deu. Bora pegar mais. Aí, pessoal, ó, tá explicado, ó, Ricardo tá cagado, o Zurubu tá rodeando lá. Olha o Zurubu lá, Ricardo. Não, rapaz, aqui é pescador de piapara. Ah, tá explicado.
vai pegar o frito? Aê, mas brincadeira, hein? Aí o Cláudio, o Daniel. Aê. Dá uma vara pra aquele velho lá, doido. Pescaria. Que garrepa aí, ó. Aí não, que pega mesmo. Pega. Aí o tamanho das meninas alaranjadas aí, ó. É mais um aqui. Pega mesmo. Não dá moleza não. Dá um oi aí, Ricardão. Aí o Claudião, filma o Claudião aí. Aê. Aê, esse é parceiro nosso. De parceria. De parceria. O Nardão aqui, ali tá. Olha o compadre Maréco aqui, ó. Primeiro aqui. Aqui, novato daqui. Não, novato. Faz parte da JR Pescaria aqui, todo mundo. Não, eu já tô. É daqui de rio, né? E o Claudão que nós fez um vídeo lá, um churrasquinho lá com ele lá. Rapaz, nós metemos o Daniel. O Didi, aquele dia, foi um vídeo bom. Mas não foi muito. Vai fazer mais outro, cara. Aí, ó, os meninos é bom de pesca, hein? Tá começando agora, mas tá bom já. Tá aprendendo ainda, né? Tá aprendendo.